Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Pessoal, hoje a gente vai fazer um tapete de peixe com bicos de jeans. Para isso eu risquei aqui, aliás, vou riscar junto com vocês o molde do tapete. Então aqui, ó, aqui é a parte do rabo. Daqui até aqui tem 13 centímetros. E de lá até aqui, 20 centímetros. Essa parte aqui mais estreita, ó, 14 centímetros. Aí a gente vai pegar aqui, ó, riscar aqui, ó. E aqui. Tô cortando em cima da máquina, o espaço é pequeno, tem que virar. Aí aqui é a parte da barriga. Tem 20 centímetros. Lembrando que esse tecido tá dobrado. Na hora que abrir aqui, ele vai dar 40 centímetros de largura. Então, aqui a gente pega. Vamos pegar aqui. Arredondar aqui. Ficou torto aqui. Aqui vai ser o encontro da cabeça dele. Ó, 18 centímetros. Aqui já chegando perto da boca dele, 14 centímetros. Ó, a gente vai passar um risco aqui. E aqui, ó, já é a boca dele. Então a gente vai pegar aqui. Aí aqui a gente vai fazer a boca do peixe, vai fazer isso aqui, ó. A gente corta, vai ficar a boca aberta, né? Ficou meio tortinho meu risco aqui, mas. Muito simples de riscar o peixe. Eu não vou cortar esse aqui, só tô mostrando para vocês como que faz o molde. Eu já tenho um cortado aqui, vou usar ele. Esse aqui. Aqui é a boca do peixe. Esse aqui é o encontro da cabeça do peixe. A gente pega aqui, ó, mede aqui, que fica daqui pra cá a cabeça. Vamos ver o comprimento dele. Ficou com 84 centímetros. Se vocês quiserem fazer ele menor um pouquinho, é só tá diminuindo aqui, né? Ou pode diminuir aqui também. Fazer um rabo menor um pouquinho, que esse aqui ficou aberto. Mas vai ficar bonito. Aí eu cortei aqui o para me iniciar. Aqui é pro rabo dele.
E aqui eu tenho a parte da cabeça. Para começar, a gente vai passar uma costura aqui. Aí depois a gente faz o acabamento com viés aqui. Vamos pregar aqui a parte da cabeça do peixe. Pra cá, que aqui vai passar o viés. E eu já prego direto aqui, ó.
pessoal, vou terminar aqui até lá próximo ao rabo e volto para a gente finalizar junto. Já contornei aqui todo o viés,
Agora vamos pregar o olhinho. Eu preferi pregar um botão, né? Eu acho que vai ficar melhor porque dá menos trabalho. Se gostaram, curta, comente, compartilha, se inscreva no canal e Deus abençoe a todos. Muito obrigada.